Boa tarde e bem-vindas. Estou aqui em representação da editora atual que integra o Grupo Almudina e para apresentar os restantes presentes na mesa, o autor de Vasco Marques, que é já da família Almudina, já com o seu terceiro livro lançado na casa, e que é para nós o paradigma de um autor desta nova era de edição que exige muito mais das pessoas que publicam para que tenham a notoriedade desejada junto ao público que consome cada vez mais conteúdos online e outro tipo de conteúdos e não propriamente o livro. E o que o professor Vasco Marques tem feito é realmente conseguir concretizar nos seus livros, cruzar uma perspectiva muito prática daquilo que são as redes sociais, neste caso, tendo já passado do marco 360 e pela questão do vídeo, e realmente tem conseguido cativar, expõe os conteúdos, expõe de uma forma muito concreta para que as pessoas sigam quase um guião para conseguirem o seu objetivo. E é ótimo esta questão de utilizar uma estratégia para uma maior notoriedade. Para nós é mais de meio caminho andado para que um livro tenha sucesso, ter um autor tão empenhado e que consiga entregar aquilo que o público procura. Não só a teoria, mas um cruzamento muito, muito bem conseguido com a prática. E eu convido-os realmente a verem este livro e a verem o seu conteúdo, porque ele está muito bem conseguido e permite-nos realmente ter uma perspectiva das diferentes redes sociais, as mais conhecidas e aquelas que são, para nós em Portugal, se calhar que são mais utilizadas em determinados círculos. Mas realmente está muito bem conseguido e consegue comunicar com o leitor, levando-o a conhecer todas as vertentes das redes sociais e a conceber uma estratégia para cada finalidade. Portanto, é uma belíssima obra. Naturalmente que em relação à teoria e em relação a todos os aspectos mais técnicos da obra, está aqui a professora Beatriz Casais, que todos conhecem, presumo, e que teve a amabilidade de estar cá connosco para fazer uma apresentação em pleno. Portanto, a mim cabe-me apenas esta pequena introdução e dar as boas-vindas e agradecer a ambos a disponibilidade que tiveram em vir a esta pequena livraria para mostrar o que há de melhor na atual. Muito bem, muito obrigada. Desde já agradeço o convite que me foi feito pelo autor, pelo Vasco Marques e pela editora, pela Almudina, e de podermos organizar aqui na Universidade do Minho este pequeno evento de apresentação do livro, em que se explica um pouco sobre quais são as mais-valias desta obra e em particular, e uma vez que esta apresentação, há apresentações pelo que sei em vários espaços, e esta apresentação acaba por ser muito mais direcionada também para o nosso público, para os estudantes, o meu papel aqui também será de analisar o livro numa perspectiva de apoio aos estudantes, de bibliografia para os estudantes que estão a fazer cursos de marketing e, em particular, até unidades populares de marketing digital. Queria, mais uma vez, já ouvi especialmente, congratular o Vasco Marques pelo seu percurso e pelo seu percurso no seu todo e não só com a edição destes três livros, do Marketing 360, do Video Marketing e agora deste das redes sociais, e no fundo fazer aqui um portfólio de livros que acabam por ser muito úteis, muito interessantes para quem anda a estudar estas áreas e que às vezes tem dificuldade em encontrar bibliografia atualizada e em português. E quando nós estamos a falar de organizar até cursos e disciplinas na área do marketing digital, precisamos às vezes de conseguir encontrar e compilar várias fontes de informação numa só obra,
E às vezes isso para quem está na docência acaba por ser muito complicado, porque acaba por temos que nos dispersar por várias fontes, por vários documentos, documentos que saíram a semana passada e temos que dar aos alunos, e isso às vezes é complicado, e portanto é muito mais fácil termos aqui um livro que está em português, que está atualizado e que está numa linguagem simples, numa linguagem bastante atrativa, muito fácil de ler e muito orientada para aquilo que é, neste caso, a gestão de redes sociais para uma empresa que está a fazer o trabalho de marketing. E já os outros livros também, sempre na perspectiva do marketing, é muito importante. Por isso, mais uma vez, os meus parabéns. Eu gostaria só de forma muito breve, fazer aqui uma pequena análise do que é hoje o desafio das redes sociais para as empresas. Portanto, uma rede social é um meio onde nós encontramos, nós vamos encontrar as pessoas com quem queremos interagir, isto tanto a nível pessoal como a nível empresarial, e ao nível empresarial, que é isso que nos traz cá, as empresas estão nas redes sociais precisamente porque é lá que está o seu público-alvo e é lá que o vai encontrar, e por isso aqui a necessidade de nós termos uma estratégia de adequação de presença de redes sociais de acordo com aquilo que é o nosso público-alvo e de acordo com aquilo que também é o comportamento do nosso público-alvo. Se ele migra de redes sociais em redes sociais, as empresas têm que acompanhar também essa dinâmica. E por isso, aquilo que se poderia dizer há uns tempos atrás, de que se as pessoas estão no Facebook, as empresas têm que abrir uma conta no Facebook, isso, entretanto, é algo que já desapareceu. As empresas hoje têm que acompanhar aquilo que é a dinâmica do seu público-alvo, que se já não está tanto no Facebook e está numa outra rede social, tem que a empresa estar nessas outras redes sociais onde se encontra o seu público-alvo. Inclusivamente também, se o seu público-alvo tem uma presença diferenciada nas diferentes redes sociais, as empresas têm que acompanhar essa mesma presença diferenciada, adequando o seu estilo, adequando os conteúdos, adequando a forma de estar nessas mesmas redes sociais. E isso implica uma nova profissão, se me permitem dizê-lo, que é a profissão de gestão de redes sociais. Atrás seria impensável, e hoje eu digo isto muitas vezes nas aulas para quem está a fazer disciplinas de marketing digital, que grande parte das pessoas que estão presentes nestas aulas vão ser gestores de redes sociais, porque de facto esta é a área que o mercado, e neste caso o mercado de trabalho, está a pedir. Porquê? Porque o marketing digital já não é só fazer um post no Facebook, implica hoje uma série de análise do que é o comportamento do consumidor digital, implica estar presente em várias redes sociais de uma forma muito diferenciada, com uma postura também diferenciada, e acima de tudo criar conteúdos para conteúdos interessantes, conteúdos atualizados e que se adequem àquilo que são, que é a presença nas redes sociais do público-alvo. Portanto, no fundo, é a estratégia de ir ao encontro do público-alvo nas suas diferentes redes sociais, assumindo que esse público-alvo tem dinâmicas e, portanto, as redes sociais de hoje não são as mesmas redes sociais de amanhã. E este é, de facto, além da estratégia, portanto, a estratégia de saber quem é o meu público-alvo, onde é que ele está, o que é que ele faz em cada uma das redes sociais, o que é que ele procura, porque é que eu hei de encontrar uma estratégia de interação naquela rede social, de ter um propósito. Depois, o segundo desafio, além desta estratégia, é a adaptação. É a adaptação e a consciência de perceber que não basta manter a presença em determinada rede social onde está há 2 ou 3 anos e perceber que se o público mudou, se um público migrou para uma outra rede social, nós temos que mudar e nós temos que nos adaptar, e por isso temos que ter recursos humanos que estão constantemente a aprender, que estão constantemente a modificar a sua forma de trabalho, que estão constantemente a atualizar-se. E isto em termos teóricos e num livro às vezes pode ser fácil de transmitir, mas nas empresas é muito difícil de assumir que aquela pessoa que entretanto nós acabamos de formar e agora é que está oleada para fazer posts no Facebook, agora tem que trabalhar no Snapchat. E no fundo nestes anos todos, nestes meses, porque a rapidez
de mudança é cada vez maior. Às vezes, não sei se para nós que estamos aqui fora é muito fácil de perceber isto, dentro de uma organização, às vezes é um pouco mais difícil de assumir estas exigências, estes desafios, estas exigências de adaptação, de perceber que o nosso público-alvo agora migrou, que há uns meses poderia estar no Snapchat, mas depois perceber que há diferenças e o Instagram agora já está a mudar, mas depois em resposta o Snapchat já está a mudar outra vez. E, portanto, isto exige de quem está a gerir as redes sociais uma percepção clara de quais são estas dinâmicas do público-alvo, percebendo quais são as dinâmicas das redes sociais, ou seja, quais são as diferenças, e isto ocorre não em anos, mas sim em semanas, como nós vemos, e o Vasco Marques, que está constantemente, diariamente, em cima do acontecimento, sabe relatar-nos isto de uma forma muito, muito cuidada. As mudanças, o Instagram muda, o Snapchat muda, o Facebook muda, todas as redes sociais mudam todos os dias para se adequarem, para se posicionarem melhor junto do mercado, e as empresas têm não somente que perceber estas mudanças nas redes sociais, mas têm, acima de tudo, que perceber quais são as mudanças nas dinâmicas do comportamento de quem lá está e dos utilizadores, para perceber, quase em tempo real, perceber quem é que está em que rede social, para quê, porquê, para depois poder saber comunicar com ela. Depois tem outro desafio, o desafio é de criar conteúdos adequados, criar conteúdos de qualidade, criar conteúdos com novidade, e isso é preciso estar sempre presente, de forma diferenciada nas diferentes redes sociais, porque elas têm diferentes linguagens, diferentes públicos-alvo, diferentes linguagens, naturalmente, os conteúdos vão ser diferentes, a forma como se apresentam esses conteúdos são diferentes, e por isso é preciso perceber muito bem qual é a identidade de cada uma das redes sociais para se poder estar presente em cada uma delas de forma adequada e podemos para conseguirmos aquilo que são os nossos objetivos. Por isso, conteúdos novos, atualizados, de qualidade, isto dá trabalho no seio das empresas, e por isso é que é preciso que haja investimento em gestores de redes sociais. Que quem lida com as empresas às vezes percebe que isto não é muito fácil de convencer os gestores para a necessidade da função de gestor de redes sociais. Quando nós temos cada vez mais redes sociais, e este livro apresenta aqui uma panóplia de redes sociais, tanto o Facebook, o YouTube, o Twitter, o Tumblr, o Snapchat, o Instagram, o WordPress, o Google+, o LinkedIn, o WhatsApp, Periscope e Pinterest, quando nós temos o nosso público-alvo muitas vezes diverso por várias destas redes sociais, nós temos que criar conteúdos permanentemente para este público, assim, nestas diferentes redes sociais. E depois, um outro desafio ainda, além de termos sempre alguma coisa para dizer e com conteúdos interessantes, temos que saber criar um relacionamento. As redes sociais servem para nós nos relacionarmos com as outras pessoas, e as empresas, quando estão presentes nas redes sociais, têm esse intuito, é de se relacionar com o seu cliente real ou o seu cliente potencial. E esta relação é muito mais do que uma simples interação, é muito mais do que o anúncio publicitário, é conseguir uma presença com conteúdos que provoquem o tal engagement, a tal relação, o tal envolvimento. E isto é que é o grande desafio dos conteúdos, é criar o envolvimento. E a rede social permite a interação, e a interação por si só não é suficiente. É preciso criar um envolvimento à volta da marca, não só para criar a fidelização do cliente, mas também a recomendação e portanto, criar todo um relacionamento emocional à volta da marca. Para terminar, gostava de fazer aqui algumas observações em relação à obra e destacar que este é um livro que destaca de forma muito, muito forte na parte inicial a questão estratégica, portanto, esta questão de se ter uma estratégia de redes sociais antes de se dar o enfoque na parte instrumental. Isto também acontece, pois temos os capítulos de cada uma das redes sociais em que se dá
uma informação muito mais detalhada sobre como é que funciona aquela rede social, qual é a sua identidade, como é que se usa, quais são as suas funcionalidades, portanto, de uma forma muito mais instrumental, mas é dado um enfoque muito grande no início, e no início de cada capítulo existe um quadro simples, bastante interessante, em que mostra, de facto, esta visão estratégica. Esta visão estratégica em que dá as características daquela rede social, as principais funcionalidades daquela rede social, quais são os objetivos, mas sempre quais são os objetivos no ponto de vista do gestor de marketing, portanto, do ponto de vista da empresa. O que é que se pode fazer, em termos empresariais, o que é que se pode fazer com aquela rede social? Isto é muito interessante porque nós que somos utilizadores, por exemplo, em termos pessoais, somos utilizadores do WhatsApp, e eu estou a dar o exemplo do WhatsApp, porque muitas vezes nas aulas isto gera alguma surpresa. Nós somos utilizadores do WhatsApp para trocarmos mensagens com os nossos contactos pessoais, e às vezes os estudantes têm alguma dificuldade em perceber como é que o WhatsApp pode ser uma rede social útil para em termos empresariais. E por isso a questão estratégica aqui, isso é muito importante, de nós podemos conhecer muito bem a rede social e acharmos que não precisamos de qualquer informação naquela rede social em termos instrumentais, mas depois precisamos de perceber porque é que aquela rede social pode ser útil ou como é que pode ser útil para o meu negócio, o que é que eu posso fazer com ela. E estes quadros síntese que estão em cada capítulo de redes sociais são muito úteis, em que de facto dizem aqui claramente em que é que se diferenciam das outras redes sociais, quais são os elementos diferenciadores e de facto quais é que são os objetivos e os benefícios, o que é que eu posso fazer em termos empresariais com aquela rede social. Está muito interessante esse aspecto. Um outro aspecto fundamental, também muitas vezes os gestores se esquecem, que é a parte do analytics, parte da medição. É muito fácil fazer posts no Facebook, é muito fácil utilizar as ferramentas que ela nos permite, mas depois a medição falha a parte do analytics. Falta perceber quais é que são as métricas, quais é que são os KPIs da nossa gestão daquela rede social, e por isso cada um dos capítulos também no quadro síntese também foca esse aspecto. O que é que são métricas, o que é que são KPIs? Nós sabemos que são coisas bem diferentes e é preciso perceber que tipo de KPIs é que eu posso tipo de indicadores é que eu posso medir com esta rede social, que me possam dar uma indicação de performance do meu negócio. Por isso, convido todos à leitura deste livro, numa lógica de apoio à gestão, numa lógica também de apoio ao estudo da disciplina de marketing digital, uma vez que estamos aqui com pessoas que estão a estudar marketing, e convido à leitura porque tem uma perspectiva de forma muito integrada e com uma ponderação muito equilibrada entre o que é a estratégia de gestão de redes sociais e a dimensão instrumental de como lidar com essas mesmas redes sociais. Por isso, os meus parabéns. E felicidades para o Beatriz, estou impressionado, acho que vou comprar o livro. Incrível, fizeste aí um resumo fantástico. Eu começaria precisamente por essa última parte que disseste, que é a minha parte preferida do livro. De cada um, eu já agora vou pegar no teu livro, se me dás licença. Esta é a minha parte preferida, que é, eu chamo-lhe a ficha técnica ou o resumo do capítulo. E porque é que isto é muito interessante? E esta ideia surgiu quase no final dos capítulos estarem montados. Como existem várias redes sociais, na perspectiva, seja de um estudante que quer perceber para que é que serve esta rede social, de um gestor da empresa ou até um técnico, que, por exemplo, neste caso, o Twitter, que até é daquelas redes sociais que em Portugal, mas Twitter, sim, não, porquê? Então, vamos analisar a ficha que resume tudo e o que é que ela contribui para alcançar objetivos. Então, neste caso, quando é que ela surgiu? Existe há 10 anos. Quantos utilizadores tem? Qual é o público-alvo que se dirige? A que tipo de atividades profissionais? Que conteúdos posso lá colocar? Qual é a periodicidade que eu posso colocar? Quantas vezes por dia? Embora isto seja muito discutível, mas tem um valor geral. Se dá para fazer publicidade, diferenciação, benefícios? E depois, em que medida é que contribui? Tem aqui um gráfico. Para cada um dos 4 principais objetivos de qualquer organização. Mesmo que seja uma associação, tem objetivos. Então, os objetivos podem ser a notoriedade, uma mensagem que quer fazer passar, a interação que pretende com o seu público-alvo, quer mais ou menos interação,
Se quer tráfego para o website, visitas, que depois podem se converter em objetivos, que não são necessariamente vendas, e as vendas. E, portanto, ele diz em que medida que esta rede social contribui. Se na direção da empresa ou da organização foi definido, olha, é importante, para já nós queremos passar uma mensagem, ou para já não é venda, então quais são as redes sociais que contribuem? E depois na estratégia há um quadro que resume isto tudo para todas as redes. E depois, isto é tudo muito bonito, mas quanto dinheiro é que eu vou gastar? Quanto tempo eu vou ter que alocar e o grau de dificuldade? Portanto, são três indicadores de consumo de recursos que é preciso saber. E, portanto, e depois as métricas, os KPIs, e resumo isto de uma forma muito simples. Isto foi criado por necessidade, porque eu queria estas fichas até para as formações e não existiam, então foi criado com base no capítulo, porque o capítulo eu desconstrói. Portanto, mesmo que não leiam um livro, ninguém vai ler o livro todo, mas podem ler, eu não me chateio. Mas o livro tem 577 páginas, a ideia não é ler todo, embora possam ler, é um livro de consultas. E, portanto, podem ler, tem 4 níveis de leitura diagonal, isto é interessante, não é? Isto para quem não lê os livros completos, que é o meu caso. Então, a ficha técnica, leio as fichas técnicas, fico, não fico pro, mas fico com uma ideia do que a rede social serve. Depois tem aqui uma outra coisa engraçada, que é uma novidade face aos outros livros, que são as caixas. Estas caixas têm 3 tipos de caixas. Uma é a FAQ, questão frequente. Com base na minha experiência nas consultorias de informação nas empresas, percebi que há questões muito frequentes em acordo com determinados temas e que vocês provavelmente também vão ter, especialmente quem está, se calhar, a iniciar naquela rede social. Ou mesmo quem já esteja naquela rede social pode ter essa questão. Então, é um nível de leitura diagonal. Depois, o segundo nível de leitura diagonal é dicas. É uma dica um bocadinho mais concreta, não diria mais avançada, mas mais completa. É dica. E depois há uma, para utilizadores já muito experientes, que é a técnica avançada. Aparece, vai aparecendo ao longo do livro, portanto, tem muitas caixas. E quando digo técnica avançada, a pessoa tem lá até uma questão muito avançada para quem já utiliza todos os dias. E, portanto, esta leitura diagonal, para além depois o índice estava organizado para consultar, e esta ficha técnica é a minha parte preferida, achei a piada, a Beatriz, nós não combinamos nada do que estamos a dizer, é totalmente, cada um está a dizer aquilo que lhe ocorre, e achei a piada a Beatriz reforçar muito esse aspecto, que para mim também é um aspecto muito interessante. O livro acabou por ficar com alguma grossura, não era esta a intenção, mas se colocarem 2 ou 3 dá para fazer uma altura para o monitor, também tem essa vantagem. A ideia não era ser tão grande, mas à medida que se foi construindo, e uma pergunta que fazem muitas vezes é quais são as redes sociais importantes, e as mais importantes são estas que estão na capa, não têm que estar em todas, naturalmente, têm que estar naquelas que faz sentido, e uma das questões que está na estratégia respondida é quais são as redes sociais que têm que estar presentes, essa é sempre a questão. E não há uma resposta binária, que é estou no Facebook, no Twitter, YouTube e Instagram, nestas 4. Há uma resposta de acordo com o setor, pode-se quantificar mais ou menos prioritário, de 1 a 5. E podemos dizer, por exemplo, para a Almedina, que as mais prioritárias, por exemplo, Facebook, YouTube, Twitter e Instagram, prioridade máxima. E depois podem haver outras, o Pinterest já não é tão prioritário, embora interessante, para uma livraria, para uma editora, pode depois colocar, mas pode-se pôr um nível de prioridade depois de 3 ou 4. Assim que tiver naquelas, de uma forma eficiente, e se tiver recursos para ir para outra, que essa aqui é a questão, então depois pode avançar para outras. E aquele quadro resume, de acordo com as atividades, a prioridade de acordo com o setor da rede social. Porque, por exemplo, para um jornalista, o Twitter é importantíssimo. Se calhar para a Almedina já não é tão importante. Portanto, tem pesos muito diferentes. No turismo também, há redes sociais que vão ter muito mais peso que outros. E, portanto, há esse balanceamento na estratégia. Já agora pergunto, que redes sociais é que vocês utilizam regularmente? Facebook, essa é histérico, respondem todos. Instagram, Snapchat. Quem é que utiliza Snapchat? Só para ter medo. Quem é que utiliza? Sim, utiliza. As meninas não utilizam? Por alguma razão especial? Tem mais que fazer. Já usam outras redes sociais? Já usam outras? Ok. Já agora aqui uma pergunta. Sabem quantos utilizadores têm no Instagram? Um palpite? Para queijinho. Pergunta para queijinho. É mesmo? Podemos ir à capa. Pode ir, mas o primeiro a responder recebe um prémio. Quantos utilizadores têm no Instagram? Está a valer um prémio. Se fossem copiantes, vale mais. Então, vou fazer outra pergunta. Quantos utilizadores têm o Snapchat? Estou a fazer perguntas muito difíceis. Um palpite? Um querem arriscar? Do Instagram, quem quer arriscar? As mulheres. Quantos? 10 mais. Está frio. Muito frio. 100 mais. Está frio. Não, 100 mais. Está
tem não sei quantos milhões de seguidores, então foi 500. Certíssimo. Vai ser. Como é que te chamas? Mariana, acabaste de ganhar uns óculos de realidade virtual. Podes vir cá. Do Snapchat. Não, não. Sim, não. Estes óculos de realidade virtual permite ver fotos e vídeos 360. Isto monta-se tudo, tem uns ímãs, tem lentes e depois funciona com o telefone. Tem aqui as instruções. Por isso, olha, parabéns. Pode olhar ali para a fotografia. Aí está. E disse que valia um queijinho. Não é bem um queijo, não é? Chama-se Google Cardboard. É o nome desse formato, que aliás, os conteúdos 360 também é abordado aqui no capítulo de conteúdos, tem 100 páginas este capítulo, como estava a dizer a Beatriz, é uma parte muito importante, a parte de conteúdos. É preciso ter visão e estratégia para isso. Jogar a longo prazo, que é produzir bons conteúdos, é uma das coisas que nós fazemos, aliás, para precisamente cumprir aquilo que eu costumo dizer nas formações, que é produzir muitos conteúdos, e nós produzimos muitos conteúdos regularmente, porque todos os dias existem novidades neste mundo, então tentamos, na medida do possível, gravar novos vídeos, que aliás fazem parte da atualização do livro, porque é um mundo que está em constante mudança. Então o Facebook e o Instagram têm sido uma loucura com as atualizações. Qual foi a maior atualização recentemente do Instagram? Histórias. Histórias. Então, e qual é que gosta mais? Histórias de Instagram ou histórias de Snapchat? Neste momento, como uso mais Instagram, dá mais jeito as histórias do Instagram. É bem, nem toda a gente usa, ainda é um bocado recente. Pois é. Eu também, ao contrário do que eu pensava, passei a gostar muito das histórias do Instagram. Pois. A ideia inicial é uma cópia do Snapchat, mas de facto é uma forma muito simples. Não tem filtros. Não tem, exatamente, seja. Sim. Os filtros, as lentes, não é? Os lentes lá das... Sim, não tem... é uma forma que está muito mais simples de utilizar e muito bem integrada. Tinha só porque o Snapchat, agora foi uma novidade, não é? Uma outra grande novidade. A Beatriz está sempre atualizada também, não é? Os óculos do Snapchat. Já ouviram falar? Que as meninas do Snapchat ouviram falar? Ah, sim, eu sei. Os espectáculos. Sim, sim. É fantástico. Não são estes, não são estes. Estes espetáculos custam $130. Vão surgir no final do ano, nos Estados Unidos para já. E esses óculos permitem gravar, portanto, carrega-se na haste, ele grava snaps de 10 segundos, múltiplos de 10, até 30. E depois automaticamente sincroniza com o smartphone e publica na aplicação. O que é fantástico, tem uma pequena... Perigoso. E perigoso, ao mesmo tempo. Aquilo tem uma luz, exatamente, de repente. Estamos em circunstâncias adversas e estamos a gravar e pôr no Snapchat. Há de acontecer muitas coisas do género, mas tem uma luzinha que acende quando está a gravar, uma luz branca que acende, uns LEDs brancos quando está a gravar. Quem utiliza Snapchat vai utilizar certamente estes óculos, vai ser uma loucura, especialmente o público mais jovem, que é o meu caso, mas sou um público jovem, há mais tempo, um bocadinho, e estes óculos são interessantes. E introduz uma inovação, por acaso no vídeo marketing, há lá um capítulo, há lá uma parte do capítulo que eu falo em tendências e futuro, isto. Há muita futurologia, eu tento não ir muito para além daquilo que é muito curto prazo, porque a partir daí é futurologia, as coisas mudam muito rapidamente, em poucos meses. Mas uma das coisas que eu coloquei lá foi que tínhamos que nos habituar aos novos formatos de vídeo. Eu falo isto até para mim mesmo, porque eu estou muito habituado ao formato do vídeo normal, não é? O 16:9, que é o que estamos habituados. E quando começaram a surgir os vídeos verticais, eu não gostei nada, eu detestei. Detestei os vídeos verticais. Não sei se foi só eu que senti isto. Também sentiste isto? Vídeos verticais, detestei. E via-se, no início, de uma forma amadora, a colocar no Facebook vídeos verticais. Mas aí era mesmo amadorismo, em vez de deitar no vertical. Via-se muito. Até que o Snapchat veio dar uma nova vida aos vídeos verticais. Que faz sentido. O Periscope também veio dar nova vida aos verticais, embora também demos horizontais. Faz sentido, porque nós pegamos o telefone na vertical. Então é muito mais confortável ver na vertical e acaba... Depois temos duas opções, ou vemos em cima do 16:9, que fica preso em cima, ou vemos tudo, então vê-se mais. Portanto, é uma questão de hábito, porque o vídeo vertical veio para ficar. Tal como veio o vídeo quadrado, introduzido por rede social, lembra-se? Pelo Instagram. O vídeo quadrado também fez muita impressão no início. Mas faz sentido porquê? Porque consegue ocupar mais espaço. Mesmo no Facebook, é uma boa jogada colocar vídeos quadrados, porque quase toda a gente vê no mobile, então vemos mais área. E eu lembro-me no livro Vídeo Marte, assim, temos que nos habituar que se calhar um dia pode vir a haver vídeos redondos. E na altura que eu pensei foi pensar nos smartwatches, que tendo a ser redondo, embora possa ser quadrado. E a verdade é que os espetáculos introduziram vídeos redondos. Primeiro dispositivo a introduzir vídeos redondos.
E porquê é que faz lógica? Os óculos gravam de forma redonda. Então, se eu estiver a ver o vídeo dos óculos no telefone assim, estou a ver o vídeo direito. Mas se rodar assim, continuo a ver direito. Sempre. Porquê? Se repararem, se eu rodar o smartphone, estou a formar um círculo. Então, como ele está a gravar um círculo, por mais que se rode, o vídeo está sempre na mesma posição. Enquanto no Snapchat fica deitado. Então, a partir de agora, com esses óculos no Snapchat, por mais que rodem o telefone, o vídeo fica sempre estático, vê num ângulo diferente ao rodar. O que é uma inovação muito simples, mas muito interessante. Lá está, temos de estar preparados para a mudança, que era, a Beatriz também estava a dizer. E realmente, há um ano e meio, dois anos para cá, aquilo que eu acho que é mais importante num profissional, especialmente vocês, deduzo que estejam cá a estudar, todos são cá a estudar, não é? O nosso colega talvez não esteja cá a estudar. São licenciados de marketing. Olha, com muita frequência há empresas que me pedem profissionais de marketing digital que não colocam anúncios porque não vão chover e-mails, depois é difícil encontrar pessoas com clientes. Então pedem-me alguém, aquelas características, tentem-me lembrar. E aquilo que eu tento encontrar numa pessoa, das pessoas que eu vou conhecendo, ou que estejam nas redes de contacto, ou se eu publicar nas redes sociais, o mais importante, claro que ter um curso é importante, sem dúvida que isso é importante, não é? Ajuda a estruturar conhecimento. Mas mais importante que isso, nesta área profissional, claro, como já falámos, num contabilista ou num advogado, é diferente, claro. Mas nesta área profissional, ou similares, se calhar um designer e outras áreas que gravitam em torno desta área, nem é tanto aquilo que sabem hoje. É em que medida que está preparado para se adaptar rapidamente. Então, como é que a pessoa pode provar isso? Publica conteúdos no seu blog sobre o assunto, a sua área, dentro da área do marketing ou do marketing digital, há uma área que tem mais gosto. Então, publica regularmente, está a par das novidades, partilha o conhecimento. Essa é a forma de provar que está preparada para mudar rapidamente. E nós estamos, eu não diria nos primórdios das redes sociais, mas nos primeiros passos das redes sociais, têm meia dúzia de anos, portanto, as coisas vão começar a sério daqui para a frente. E, certamente, o ritmo de aceleração vai para níveis que nós nem imaginamos agora. Portanto, essa capacidade de adaptação é muito, muito importante. A velocidade é um dos aspectos mais importantes hoje em dia. Então, e a qualidade? Isso aí tem que ter. Já nem se coloca em causa. É a velocidade. E há muitos exemplos disso. Quando sai uma aplicação nova, às vezes saem aplicações que até não estão muito interessantes, mas foram as primeiras a lançar. Um grande exemplo, a rede social da Google nunca conseguiu vingar. Porquê? Fora do timing. Não era, e aliás, e a Google quando faz as coisas até faz muito bem feitas. Tecnicamente até, eu gosto muito mais do Google+, só que isso não é mais importante. Surgiu primeiro o Facebook. Como uma rede social das massas, estamos a falar das massas, pois já há espaço para redes sociais nisso, e isso é que acaba por diferenciar. Aqui uma outra questão também é como é que nós podemos montar uma boa estratégia de redes sociais, dependendo do objetivo. Eu até tenho aqui uma imagem, deixa eu ver se eu vos consigo mostrar. Já agora, aqui nesta imagem, está organizado as redes sociais por dimensão. Esta imagem também está no livro, mas coloquei lá para se ver melhor. Então, temos das maiores para as mais pequenas. Por um lado, é importante nós estarmos na rede social, que é o Facebook, não é? Mas não devemos menosprezar o YouTube, apesar de não ser uma rede social, mas se calhar caminha para lá. É um social media. Portanto, apesar do livro chamar redes sociais, porque é um termo que nós estamos mais à vontade, na verdade, estamos a falar de social media, que é um conceito mais abrangente para buscar outras ferramentas. O YouTube anunciou uma alteração muito grande. Cá está a capacidade de adaptação. O YouTube vai passar a ter um separador que se chama de comunidade. E neste separador vão poder publicar texto, links, imagens e GIFs, como no Facebook. Portanto, um YouTuber vai poder passar a comunicar também noutros formatos. Secundários, naturalmente. O vídeo será o principal. Até porque, em qualquer rede social, se repararem, o formato principal qual era? O vídeo. Não era, mas passou a ser. O vídeo já lá está. O YouTube já lá está há muitos anos. Como o vídeo em formato principal. E todas as redes sociais, ou quase todas, têm um formato de vídeo nativo ou similar. O YouTube já lá está e acho que fez uma jogada inteligente de, se isto for bem feito, pode ser interessante. Tem 1 milhão de utilizadores, está nas Smart TVs, está em todo lado. O meu filho que está lá, ele vê YouTube todos os dias. Portanto, é o social media de preferência dele. E por isso é algo que faz parte de nós e é a nossa televisão, nós podemos consumir os nossos conteúdos. O WhatsApp é muito popular, especialmente no Brasil, em Portugal também é, mas especialmente no Brasil, e está a falar questão dos negócios, lá o utilizam muito para negócios, muito mais do que para cliente, não é? Se conta cliente.
É incrível. Eu estive no Brasil ano passado e realmente lá que eu pude sentir como é que as coisas acontecem. Por exemplo, uma pequena loja de roupa recebe peças de roupa, tira fotografias, manda para o grupo do WhatsApp. Há grupos para tudo e mais alguma coisa. As senhoras veem as peças, dizem que gostam, podem optar por receber em casa, alguém vai entregar em casa, leva a casa, ou vão à loja, e depois lá têm muito hábito que é pagar em mensalidades. Eles até chamam, dão-lhe um outro nome, não é? Pagar em mensalidades. Parcelado. Exatamente, pagamento parcelado. Isto é música para os ouvidos. Receber pagamento parcelado e grupo WhatsApp, sucesso garantido. Pagar em 10 vezes, no cartão. E utilizam muito isso, quase todos os negócios têm esse WhatsApp, é incrível. Aqui não, é uma cultura diferente, não é? Também gostamos do parcelado, mas se calhar de uma forma diferente, não no WhatsApp, se calhar nas grandes superfícies, etc. E por isso lá está, de acordo com o mercado, temos que procurar a ferramenta certa, não é? Se eu quero comunicar noutros países, tenho que procurar saber quais são as redes sociais mais fortes nesse país também. O que varia, o Brasil, embora as bases sejam os principais, o WhatsApp tem mais força, etc. O Instagram também tem muita força no Brasil. Depois temos o LinkedIn, o WordPress.com é a melhor plataforma de blogs que se pode utilizar, que é migrável para um site profissional. O Google Mais está aqui num patamar de, talvez mesmo de mudança este ano, mas não há como fugir desta rede social. Porquê? Porque é um integrador do ecossistema do Google, então não temos como fugir. Se eu quero aparecer no Google Maps, tem que ter um Google Mais. Se quer gerir um canal do YouTube, tem que ter um Google Mais, é a única forma. Para SEO é importante, por isso, apesar de não ser a rede social, temos de ter lá uma presença. Não precisamos de alocar muitos recursos, mas temos de ter lá uma presença. Depois do Snapchat, 200 milhões de utilizadores, com um público mais jovem. O Pinterest e o Periscope. O Periscope é o sistema de transmissão em direto que foi comprado pelo Twitter. Foi a primeira ou das primeiras plataformas de transmissão em direto mobile. Depois veio o Facebook. Veio depois o Meerkat, que aliás foi anunciado a semana passada que fechou. O Meerkat era tipo o Periscope com esteroides, mas o Periscope foi comprado pelo Twitter e foi esse que venceu. E funciona muito bem, é uma ferramenta muito interessante. Quando eu costumo apresentar as duas nas formações, as pessoas preferem sempre o Periscope, mas claro, se o vosso público está no Facebook, vamos usar a transmissão no Facebook. Portanto, é essa a realidade, de acordo com o público, se está no Twitter, Periscope, se está no Facebook, é do Facebook. Portanto, este gráfico permite-nos ter aqui uma ideia da dimensão. Há aqui uma questão que é, nós não temos que ir a todas aquelas que são muito grandes. Há redes sociais, e há mais redes sociais que é estas, que são de nicho e que pode ser interessante para o meu negócio. Agora aqui tem um desenho, este desenho também está no livro, que é, se eu pretendo aumentar a notoriedade e interação, portanto, os quatro objetivos foram agrupados em dois blocos, notoriedade e interação, que está relacionado, depois outra imagem, é visitas do site e vendas. Então temos aqui o foco, que são os conteúdos, e depois, de acordo com os objetivos que eu quero, tenho as redes sociais que eu devo utilizar. E aqui lá de lado, se repararem, tem os conteúdos 360, fotos e vídeos 360, que podem ser vistos diretamente no telefone ou com os óculos de realidade virtual. E depois, de acordo com o que eu quero fazer, por exemplo, transmissão em direto. YouTube, Periscope, Facebook e Tumblr. O Tumblr já permite transmissão em direto também. Quero publicar artigos. Vou publicar no LinkedIn Pulse. Quem é que conhece o que é o Pulse? Já viram falar no Pulse? Alguém? Já tenho um acesso mais condicionado. Também há um pacote pago no LinkedIn, mas o Pulse é um sistema de blog. Portanto, eu poder publicar conteúdos tipo como um blog. E ao publicar lá fica associado ao meu perfil e depois tem mais exposição nos conteúdos. Portanto, é uma forma de poderem aumentar a vossa exposição. E depois o WordPress, também outra forma de publicar conteúdos. Se quer publicar vídeos, também tem imensas plataformas para publicar vídeo. O Vimeo, o Vine, o WordPress, o YouTube, o Facebook, o Instagram, o Twitter e o Tumblr. Imensas. Se eu quero publicar imagens, tenho também as redes sociais ali anunciadas. Flickr, Google+, Tumblr, Facebook, Instagram, etc. Portanto, com este diagrama, de acordo com a peça de conteúdo, eu escolho que redes sociais eu quero utilizar para ter notoriedade e interação. Por outro lado, se eu quiser aumentar visitas e conversões, já tenho que pensar de forma diferente. O centro tem que ser uma página de conversão, ou uma landing page, uma página de destino, e esta página vai atrair tráfego de várias redes sociais.
Por exemplo, no Instagram, eu posso obter tráfego do Instagram para o meu site para vender um produto ou não? Ou vou começar com outra pergunta, do Snapchat. Posso atrair tráfego diretamente do Snapchat para a minha loja online, por exemplo, ou pôr uma landing page? Posso ou não? Sim. Sim? Como? Se vamos atualizar sempre o Snapchat. Mas o que é que coloca no Snaps para a pessoa ir à página? Link, não é direto. Podemos colocar o link, mas na verdade a pessoa, se clicar, não acontece nada. Ou a poder até posso colocar lá um link curtinho, um bit.ly, ou um mini curto, e a pessoa vê, mas depois tem que ir escrever o endereço. Portanto, não tem uma ligação direta, tem indireta, que se pode fazer. E no Instagram? Só na descrição de baixo. Boa, boa, muito bem, merece um jogo. Merece um jogo, de realidade. Isto nunca se sabe, as perguntas que eu estou a fazer, o que é que está a valer. Obrigada. Um jogo de realidade virtual. Vá para a fotografia. Obrigada. Não estava à espera desta, pois não? Tem um puzzle para montar. Boa, esta pergunta é difícil. O Instagram, todos os conteúdos, se repararem, os social media recentes, a maioria não são clicáveis. Isto vai ao encontro que é, na comunidade, o nosso principal objetivo deve ser engagement, interação, relação. E o marketing digital, como é a base do marketing, aquilo que é mais importante é criar uma boa relação com as pessoas. E isso leva tempo. Não há atalhos. Leva tempo. Com o digital, se for bem feito, pode ser mais rápido. E fazê-lo de uma forma personalizada e individual, como aliás estamos aqui, poucos, por exemplo, isto permite-nos ter aqui uma relação muito mais próxima, o que é mais marcante para todos nós. E no digital também é possível responder pessoa a pessoa. Sempre que isso é possível, acaba por criar relações mais fortes, isso é interessante. Também podemos fazer de uma forma personalizada, em escala. Mas a verdade é que no Instagram eu não consigo nada na cronologia ser clicável. A única forma é na descrição. Só uma exceção em que na cronologia é clicável. Alguém sabe qual é? É se pagarmos. Se fizermos publicidade. Se for um anúncio, passa a ser clicável. Se não for um anúncio, não é clicável. E são estes aspectos, quando nós temos o objetivo de conversão, pensar nas redes sociais, portanto, quais aquelas que vou utilizar de acordo com os objetivos que pretendo. Portanto, eu quero atrair tráfego para a minha página, pode ter um formulário para capturar os dados, como uma típica landing page, pode ser a página de uma loja online, então eu vou escolher as redes sociais que me podem atrair o tráfego, portanto, que são clicáveis, e medir isso. Isso é muito importante, medir, e todas as plataformas têm, todas as plataformas de publicidade ou orgânico, tem formas de medir se há não clicável, e se não medirmos, não vamos muito longe. Até podemos estar a ter bons resultados, mas se medirmos, conseguimos ter resultados ainda muito mais eficientes. Alguma questão que queiram colocar? Sobre as redes sociais ou sobre estes temas? Mas vamos muito rápido, se for possível. Excelente. Sim, nós temos muitas redes sociais, cada vez aparecem mais. Será que a evolução é para dispersão das redes sociais ou concentrarmos cada vez mais? Ou seja, se poderá haver uma tendência de ver qual é que sobrevive, e inevitavelmente algumas vão cair porque as pessoas vão ter necessidade de encontrar não têm capacidade de gerir muitas redes sociais e vão estar concentradas numa ou duas só. Ok, essa é uma boa questão. Porquê? Porque cada vez existem mais redes sociais. Antes bastaria estar presente no Facebook, seria o suficiente, e o Twitter, as duas redes sociais, e têm surgido muito mais redes sociais. Por exemplo, não sei se já utilizaram o Musical.ly, já utilizaram esse social media, que entretanto lançou o Live.ly. Portanto, é uma aplicação para fazer vídeos musicais. Já utilizaram? Já viram? Aquela música é muito lenta, que é para as pessoas conseguirem fazer movimento. Tem vários efeitos, exatamente. Sim, já utilizou também. Eu não, assim. Minha prima. É loucura. Portanto, há algumas apps, alguns social media que é possível. Tem uma fase, explode, ou Pokémon, por exemplo. Enfim, vamos chamar um social media. Que tem um ciclo de vida muito curto e que desaparece. E há muitas redes sociais que caem, como teve tantas outras. Mas, se repararmos, cada vez aumenta mais um núcleo de redes sociais
E, portanto, dispersão. Estamos a entrar em dispersão, que há um limite para essa dispersão. Pois, o sentido da minha pergunta era, até onde é que nós vamos chegar? Será que vamos chegar a um momento em que, entretanto, vamos nos concentrar unicamente em duas ou três? Eu creio que não. É difícil responder essa pergunta porque isso, no fundo, as redes sociais acompanham os fenómenos sociais. As pessoas são as pessoas que vão ditar isso. Mas, para uma rede social de massas, acho que só há lugar para um ou duas no máximo, jogo para um, que é o Facebook, rede social de massas. O Facebook, nesta região onde estamos, se formos para a China, já não é o Facebook, eles têm o WeChat, por exemplo, um capítulo de outras redes sociais que define isso, de acordo com os mesmos mercados, ou se for a Rússia, é outras. Portanto, mas eles têm uma rede, aliás, a China tem uma para tudo, não têm tantas como nós. Portanto, também depende das regiões. Mas acontece é que foram surgindo algumas redes sociais de nicho que cumprem muito bem a sua função, como na área de turismo, existem várias que o fazem. Agora, é natural que ainda vão surgir muitas mais, e algumas vão surgir, vão cair, e outras vêm para ficar. E isto levanta aqui outra questão, é se há forma de nós podermos publicar automaticamente em todas as redes sociais para simplificar a gestão. Esta é uma questão que faço com frequência, está aqui nas FAQ, e há plataformas para isso, que é o Hootsuite, que é uma delas. Não é a solução ideal, por uma razão. Da mesma forma que no, o ideal não era estar aqui um clone meu em vez de estar aqui, não é? Portanto, o ideal é nós falarmos de forma ajustada para cada rede social, porque tem características técnicas diferentes, públicos, jogos diferentes, as mensagens podem ser diferentes. Isso é o desejável. O que não invalida, em alguns casos, por exemplo, estamos agora a fazer a transmissão em direto, de propagar em todas as redes o link da transmissão em direto. É diferente de uma mensagem personalizada, portanto, isso convém que seja bem balanceado. Agora, a maioria das publicações deve ser manual, ajustada à rede social, o que levanta o grande desafio, à medida que nós pulverizamos mais redes sociais, gerir, estar em todas é difícil. Para uma organização, se depararem, quando uma organização comunica a sua presença nas redes sociais, está em 3, 4 no máximo. Já uma organização com capacidade de gestão de várias redes. A maioria das empresas está em uma rede social, duas no máximo. Estou a falar das empresas pequeninas, não é? Uma empresa ou uma presença com maior dimensão, se calhar tem 3 ou 4, mais forte, poderá eventualmente estar noutras. Portanto, aqui o desafio é escolher quais e estar atento o que é que vai acontecer nos próximos tempos, novas redes sociais surgirão, novos formatos. Não irá faltar muito tempo que estaremos constantemente a gravar o vídeo com lentes de contacto, não faltam muitos anos para isso acontecer. O cientista que esteve cá no QSP Summit há 2 anos, Michio Kaku, esteve nesse evento. Meu marido não esteve, mas realmente é uma análise e uma perspectiva fora da caixa. Eu até achei assustador o que ele prevê do futuro. Sim. É aquele cientista de cabelo branco lá no Discovery, tudo que é futuro, o homem aparece em todo lado. Temos vários lugares na loja. Exatamente. Ah, mas é realmente. O homem é um fenómeno. E então ele prevê que em 2000. Penso que era antes de 2020, utilizarmos lentes de contacto, em vez de ser jogos de Snapchat, vai ser a história completamente, lentes de contacto, que estamos a interagir com o mundo real, como acontecia no Minority Report, por exemplo, lentes de contacto. Portanto, bem, se não for em 2020, há de ser por aí perto. A questão dos chips, de ficarem tão a um custo tão baixo, que as próprias paredes das nossas casas seriam autênticos monitores. Inteligentes, exatamente. Por isso, reparem que daqui para meio de anos, aí é que vai ser revoluções muito mais fortes, temos que estar preparados para nos adaptar e vamos jogar para este momento de hoje como pré-história. Pois eu acho que foi um bom historiador. E é esta capacidade de adaptação, um bocado assustadora, verdade, um bocado assustadora, e nos levará a extremos, como em tudo, não é? Quando há inovação, há a utilização extrema para o bem e para o mal. Mas isso até exige um equilíbrio, naturalmente, que é por aí. Mas temos que nos adaptar a esses formatos. Como o cientista também falou lá na computação quântica, a computação quântica vai ser uma revolução incrível, que já existe. A Google já tem máquinas de computação quântica e ter a Facebook, como é provável que tem, mas a Google tem, computadores quânticos, que permite ter... A computação é quase ilimitada. Portanto, seria como comparar, como hoje comparamos um telefone, comparado com um computador que levou o homem à Lua, era inferior a uma máquina de calcular de hoje em dia, não é? E hoje em dia um telefone vai ser uma coisa ridícula comparado com a computação quântica, que tem uma capacidade de processamento infinita, que levanta outros problemas, capacidade de descodificação do que é seguro hoje em dia passa a ser inseguro, porque a computação é brutalmente grande, mas vai-nos levar para outros patamares
armazenamentos ilimitados e coisas do género, que isto para já é ficção, mas não faltam muitos anos, portanto. A mim ainda me vai apanhar no ativo, a Beatriz também, que também vai apanhar, vocês também. Portanto, temos de estar preparados para isso. Preparados para isso tudo. Já uma questão que queiram colocar? Tenho uma questão. Uhum. Os tons das cores que se escolhe para os emojis nas redes sociais têm algum propósito? Por exemplo, o Facebook ou o Twitter são azuis e eu entro, por exemplo, o Pinterest, o Instagram são de outra cor, o WhatsApp é verde. Isso tem alguma... Estava a fazer uma boa pergunta, nunca tinha pensado nisso. É são as cores que eles escolhem. De... Esta... Mas qual é a sua teoria? Eu estava a pensar, porque é que 4 ou 5 escolhem azul, azul, porque é que 3 escolhem tons vermelho, um castanho, um verde? É uma boa pergunta. Não sei responder a essa pergunta, portanto... Vamos fazer uma nova semiótica. Não sei se tem... Mas é curioso que as cores predominantes são o azul e o vermelho, não é? Eu acho que, eu acho que é a funcionalidade deles. Eu acho que a parte que têm em comum deles, embora... Pronto, o Periscope é vídeo e é azul, esverdeado. Por exemplo, o Pinterest é vermelho, não é vídeo. O azul é uma cor, é das cores preferidas das, em logos. O top de cores preferidas talvez promova uma maior identificação e um maior envolvimento. Olha, reparem nas cores que estamos aqui na sala. Olha, Ulisses do azul. Também estás do azul. Eu também estou do azul. Estamos quase todos. O azul é a cor mais calma. Mais também no mundo profissional mais utilizado. O azul é uma cor. 360 era azul. Exatamente. Normalmente a cor preferida dos homens é o azul. Por isso é que há uma marca de camisas que é o Mr. Blue. Os homens com camisas azuis, não é? Quase sempre. Quando há dúvidas é azul. Decai-se muito para a cor azul, é verdade. Está ali muito presente separado. Seriedade e profissionalismo. Sim. Para uma empresa, o azul é aquela cor que fica sempre bem. Mas é uma boa questão. É preciso, exatamente, olhar para as coisas de um outro ponto de vista. Bem, se não houver mais nenhuma questão... Mais uma questão? Sim. Sim. Nós estamos agora a falar muito dos benefícios das redes sociais para as empresas. Quais são, ao contrário, os perigos maiores para as empresas nas redes sociais? Quais poderão ser... Que uma empresa faz nas redes sociais pode derrotar completamente? Boa questão. E isso não é fácil de se prevenir, enfim, ou de se prever. Lembro-me que aqui há uns anos atrás, tinham-me perguntado, até foi no seminário no Luís Voga, e perguntaram-me, já foi para há uns 5 ou 6 anos, portanto, foi assim, quando as redes sociais começaram a surgir. Pensaram, quando uma empresa não está bem internamente, todas as empresas têm problemas, não é? Mas internamente aquela empresa tinha muitos problemas, entre os colaboradores, tinha grandes problemas. Portanto, em termos internos tinha que haver ali questões a resolver. Quando existem esses problemas, ao ponto, por exemplo, se calhar os colaboradores criarem perfis falsos para dizer mal da empresa, coisas do género, então o que é que se faz nas redes sociais? A primeira coisa é arrumar a casa, não é? Portanto, se ainda não se conseguiu organizar internamente, se calhar se foi para as redes sociais, as redes sociais são amplificadores, portanto, só vai amplificar se está mal, vai ficar pior. Nas redes sociais, realmente isso é um novo paradigma de que muitas empresas não estão preparadas. Porque uma empresa normal, vamos supor, por exemplo, aqui a Almedina, alguém vem aqui à Almedina e vem fazer, por exemplo, uma reclamação. Todas as empresas têm reclamações e isso não é o problema. O problema é ela ser maltratada. Porque ninguém fornece um serviço 100% bom a todo momento. Recebe uma reclamação, muito bem, está com uma menina muito simpática, como sempre, e vai atender, registra, tenta resolver a situação, maravilha. Se resolver a situação, vai ficar com o cliente para sempre. A grande vantagem é que, enquanto o cliente reclama, não o perdemos. Quando ele deixou de reclamar, já o perdemos. Como um amigo ou como uma relação, não é? Só que nos meios tradicionais é muito mais fácil de controlar isso. Vou às finanças reclamar, vou ao banco reclamar, falo, quer dizer, se calhar não me exalto mais para me conter, tenho mais pessoas, eles controlam a situação, estou ali controlar. Nas redes sociais não é assim. Eu posso me exaltar muito mais. É um megafone. Eu estou atrás de um computador, se calhar ainda digo mais umas coisas, se calhar até acordei mal disposto, não tomei café nem nada, então ainda vai mais umas coisas atrás. E se eles vão lá apagar, há muitos casos, mas um típico é o Encitel, por exemplo, em que se vão lá e apagam, mesmo que a pessoa, no caso da Encitel, até alegava, a questão anterior estava com o advogado, alegava que ela estava a denegrir a imagem da empresa, mas nós nem podemos ir muito...
que a questão é procurar ir pela relação, não é quem tem razão. O cliente quer lá saber quem tem razão, sente-se maltratado e está a reclamar. Então, eles apagaram a publicação e aí é que foi pior. Se eu vou reclamar uma empresa e sinto que me apagam, o que é que toda a gente faz? Faz um print screen, mal publica, vai dizer aos amigos, olha, eles apagaram, e vai chamar os amigos todos para ir dar lá a lenha, não é? E, portanto, está a piorar a imagem da empresa. Portanto, se alguém reclama, é uma questão de tempo, há de haver alguém que reclama, temos de estar preparados para isso. Agora, claro que há aquele limite em que eu posso ou não gerir publicamente. Portanto, isto depende de cada empresa, mas essa gestão pode ser feita. Por exemplo, eu estou-me a lembrar a Mel. Qualquer operador tem reclamações. Isso aí não há hipótese. E no caso da Mel, eu acho que aquilo que eles fazem é o melhor que podem fazer. Que é, tem um monte de pessoas a reclamar todos os dias. Eles respondem sempre com extrema educação, numeram o processo, o que denota consideração, numeram o processo. A sua questão foi numerada XPTO. Por favor, envie um. Penso que dão um e-mail. Dão um e-mail, por favor, envie para aqui, ou então pegam lá um e-mail e metem no CRM a dizer que estão a dar seguimento e nunca tratam a situação em público, claro. Porque se é não há como tratar em público, tem que ser tratado em privado. Agora, se alguém for telefonar logo de seguida ou mandar uma mensagem, que o Facebook até permite, mandar uma mensagem pessoal a quem responde, se há logo alguém só fazer isso, a mandar mensagens, a pedir um telefone e telefonar, a pessoa fica, estava indignada, mas alguém ouvir-me, quero que me resolva um problema. E é esta é a metodologia que tem que ser encontrada de acordo com a organização para se gerir. Agora, há casos extremos. Eu estou-me a lembrar de uma empresa, era uma empresa de desporto muito conhecida, e alguém foi à página e escreveu: os vossos produtos não prestam para nada. Uma crítica muito elucidativa, muito bem discriminada. O que é que vocês fariam nisso? Portanto, pode ser um concorrente, pode ser alguém que acordou mal disposto, se calhar enganou-se na paga, sei lá, pode ser tanta coisa. O que é que eles fizeram? Com muita educação. A tentação de apagar é grande, não é? É uma coisa tão vazia, mais vale apagar. Só que às vezes não se imagina as consequências de apagar. O apagar não quer dizer que não se possa apagar, mas são casos muito extremos, extrema falta de educação, de linguagem não adequada. Aliás, a própria página pode definir a política de utilização, pode e deve. E define quais são os parâmetros que são ou não aceitáveis e que permitam ou não publicar. Pode ser muito mais restritiva, define aquela política e está ali. Mas mesmo que não tenha, há um limite de bom senso, hein? Porque há coisas que não devem estar públicas, não é? Tirando isso, mesmo que seja assim uma coisa muito vazia, podemos lá responder, olha, pode ser mais específico para nós não conseguirmos ajudar? Claro que ele podia continuar ali no monólogo, mas não responde mais nada. Portanto, se eu vou à página e vejo que alguém, mesmo numa crítica vazia, alguém responde, eu penso, se houver uma crítica da minha parte, alguém me responde. Estou-me a lembrar de um outro exemplo, foi com a Transavia. Que nem é. Eu tenho muitas. É sim? Com a Transavia. Que nem era. É curioso como há pequenos pormenores. E hoje em dia nós não temos paciência para esperar por um e-mail. Então, eu fui experimentar a página da Transavia, eu queria alterar um voo. E tinha escolhido a Transavia, eu acho que era pelo horário, nem era a mais barata. A Transavia, pelas experiências que eu tenho, nem é propriamente da low cost mais barata. A EasyJet, o Ryanair, não é mais barata. Mas foi aquela porque acho que era o horário, tinha um horário mais confortável. Calhou. E depois precisava de mudar, eu tinha comprado um bilhete para mudar. Então foi ao Facebook, estava com pressa, enfim, não tinha tempo para andar e-mails e a procura de bilhete. Fui ao Facebook, olha, queria mudar da data X para Y e coloquei o número de bilhete. Eles trataram-me por mensagem do Facebook de tudo, da alteração do bilhete. Fiquei impressionado. Rápido. Foram 30 segundos. Alguém logo pode responder. Pensei, olha, eu nem quero saber se eles são mais caros que os outros, são rápidos a responder. Se eu tenho uma questão que eu quero resolver, da Ryanair, é terrível. Ponham-se no chat à espera para mudar. É desesperante, desesperante. Eu tive outras experiências. Transavia agora já tem uma plataforma de sentiment analysis, inclusivamente das redes sociais. Fantástico. Ou seja, fazem análise da presença dos comentários nas redes sociais e fazem gráficos de sentiment analysis. Fantástico. Isso vale muito. Ou seja, análise das emoções. Dentro da low cost, da Ryanair, só se eu tiver que ir por lá ou quiser mesmo poupar ao máximo os sentimos todos, porque de resto sempre o suporte ao cliente é terrível. Em todos os canais, da minha experiência, posso ter tido uma má experiência também, não é? Mas da minha experiência foi, porque são uma organização que até muito grande, muito focada em diminuir custos. Pronto, a questão é, quero pagar menos ou quero pagar mais e ter suporte? A questão é essa, o que é que nós queremos? Mas essa é uma grande questão, um desafio muito grande, especialmente em organizações maiores. Manter clientes satisfeitos, muitos clientes satisfeitos, isso é um desafio gigantesco. Esse é o objetivo de qualquer organização, um trabalho sem fim. E por isso é que o gestor de redes sociais é das tarefas, eu diria, mais desafiantes de todas. Porquê?
tem que dominar tecnicamente a ferramenta, estrategicamente, do ponto de vista de marketing, dominá-la. Tem que perceber da cultura organizacional, como é que a empresa funciona, como é que vai comunicar. Tem que saber escrever bem e saber lidar com clientes. Portanto, reunir todas estas características tem que ser uma pessoa com muita maturidade e conhecimento. Não é qualquer pessoa, ao contrário do que se pensa, é que vou colocar lá alguém que está sem fazer nada, ora, ou então acumula aquela tarefa que é o normal, agora vai gerir redes sociais também, sem formação, sem preparação. E ainda mais uma coisa, ainda tem que ter autonomia por parte da administração para, em tempo real, poder responder. Não pode dizer, ah, eu vou saber o que é que o patrão, vou pensar o que é que o patrão pensa sobre isto. Tem que ter essa autonomia. Na hora, exatamente. E isso às vezes é muito complicado nas empresas, quando temos aquelas administrações que, ah, vou pensar com as redes sociais. Em tempo real. Por isso, eu não diria que é mais, em algumas jornadas até pode ser, mas é das funções mais exigentes para se fazer com extrema competência e portanto, saber lidar com essas e, portanto, minimizá-las. Basta uma resposta mal dada, que já existiram ou posts mal feitos, como da Coca-Cola, já existiu, como da Small. Basta ali um momento, alguns segundos de reagir mal, que é o suficiente para podem implodir uma empresa, mesmo uma grande empresa. Estou-me a lembrar já agora um exemplo. Não lembro de empresa, mas lembro de foi no Canadá. Não sei se foi Heinz, foi uma grande marca de molhos, portanto, de maionese. E, portanto, dizia lá que aquela maionese era feita com componentes do Canadá. Então, alguém foi ver o rótulo e via lá que não era no Canadá. Então, isto foi num perfil de uma pessoa com 100, 200 amigos, portanto, um perfil pequeniníssimo. Tirou a foto, uma coisa muito simples, ok, obrigado Heinz, não sei se era Heinz, estou agora aqui a dizer, mas já é um nome conhecido, mas nunca mais vou utilizar o seu produto. Teve uma repercussão de milhões. Portanto, um Zé Ninguém, portanto, às vezes marcas pensam que um Zé Ninguém, uma pessoa normalíssima com um perfil com 100 amigos, que é média, 100 ou 200 amigos, 150 amigos, que no seu perfil faz uma publicação e não afeta nada. Pode não afetar. Mas, reparem, e foi impressionante como é que uma foto a uma marca que dizia que usava os produtos nacionais e que traz, não faz. Muitas marcas devem fazer isto, montes. Houve imensas partilhas ao ponto de aquela marca no Canadá perdeu a expressão. Portanto, implodiu o negócio naquele mercado. Vejam bem a responsabilidade que é, foi um problema de comunicação. O gênio que teve a ideia de dizer que tinha e depois mentiu por trás, portanto, e é um erro básico, portanto, mas há erros muito mais sofisticados que alguém pode cometer e por isso é um desafio muito grande. Também não vamos andar com medo, a tremer, a precisar, o que vai acontecer. Mas as próprias empresas, às vezes, parece que subvalorizam. Subvalorizam, é verdade. O próprio gestor. E então procuram também alguém que seja barato. Sem estar à procura das capacidades daquela pessoa. Não queres saber disparo. Pois só vai problema, mas cai em cima. Qualquer tipo faz isto. É verdade. Essa é a realidade. É a realidade. Ainda não há esta cultura, ainda não há esta visão. Até pensam quem está a trabalhar nisto, que está um bocado na brincadeira, não é? Sim. Pois, exato. Há o sobrinho do Freitas, da contabilidade, tu percebe computadores, põe as redes sociais. E as empresas que a recepcionista nas horas vagas pode pôr um posto no posto. Ainda há essa cultura. O que é que vai acontecer? A aprendizagem vai ser cara a essas empresas. Um dia, quando as coisas correm mal, é que vai acontecer. Mas essa é a realidade da maioria das empresas. Quem tem visão, já está um passo à frente, está a apostar forte nas redes sociais. E há também empresas que têm visão. Claro que há, não é a maioria, mas há empresas que têm visão. Porque é um poder incrível. Sabe o retorno que aquilo pode ter e o poço em que se podem enfiar também, se aquilo não correr bem, não é? Sem dúvida. É a profissão do futuro. É a profissão do futuro. As redes sociais não é uma moda, elas estão aí para. As redes sociais é uma extensão das nossas relações sociais no mundo físico, que passam cada vez mais para o digital. Não vamos ser digitais, acho eu, espero que não, mas há um mundo digital. Há muitos que quase só vivem assim. Do digital. Com crianças ou com adolescentes e vê-se famílias em que os filhos praticamente não falam com os pais. Falam, mas é por Facebook. Mas passam muito tempo. É verdade. É algo que. E quem tem filhos tem que haver exatamente um cuidado para ser balanceado. E há muita gente a comunicar para eles neste momento. É verdade. Percebem isso, que sabem isso, sim, e estão a comunicar para eles. E, portanto, sim, essa geração é que será ainda muito mais digital que nós. É verdade. A tua filha também, YouTube. É uma verdade. Não, YouTube, sim, e... Mas eu nem sei, outra qualquer que não é Facebook.
É, sem ser o YouTube, está mais, olha, está mais à frente do meu filho, então. Instagram. Ah, a maior, sim, mas é mais pequena. É YouTube. YouTube, é como o meu, também, é uma questão da prioridade. É YouTube. YouTube. É incrível. Portanto, para eles, televisão. Aliás, para eles exigem que a televisão tenha o comportamento do YouTube. Exatamente. Eu tenho a televisão e quem tem filhos, provavelmente pequeninos, vai, consegue ver isso. Quando estão a dar aqueles programas dos canais de infantis em que estão a fazer perguntas, olha quantos são? E aparece lá os números 1, 2, 3, abre lá e clica. Exato. Na televisão. Olha, as televisões estão sempre cheias de dadas porque elas pensam que ela pensa que é interativa. Oh, Pedro, o que é que tu gostas de ver no YouTube? O que é que tu gostas de ver mais no YouTube? Diz lá a verdade. É tudo. O que eu mais gosto é o... E o desafio é nós gerirmos isso. Para aquilo que nós consideramos algo equilibrado, não é? As relações sociais, essas vão ser para sempre importantes, espero eu. Não é? Estarmos fisicamente juntos, isso espero que nada substituirá. Quem sabe aqui por 10 ou 20 anos o que é que vai acontecer. Olha, muito bem, eu quero agradecer imenso a vossa presença. Foi um momento de personalizado, one to one. Portanto, foi possível falar aqui one to one, é a vantagem de eventos mais pequenos. Foi um prazer não estar aqui. Agradecer imenso à Almedina pela sua disponibilidade em tudo. Desde o primeiro livro até este, tem sido um trabalho incrível, um profissionalismo gigante. À Beatriz também, a sua disponibilidade em vir cá para esta apresentação, uma profissional que admiro muito, está aqui a coordenar a pós-graduação de marketing digital e em outros cursos que ela está envolvida. Tudo que é digital, ela também está até o pescoço. Tudo que é marketing e marketing digital. E a vocês que estão aqui presentes e quem nos está a ver online também, um abraço. E vamos vendo por aí, nas redes sociais. Muito bem. Uma salva de palmas para vocês, por estarem aqui. É verdade, está aqui também o Ulisses, está aqui a tirar fotografias. Ele, além de fotógrafo, também é designer. Foi ele que me fez aqui esta capa fantástica. Entre outras coisas, tudo o que é design e marketing digital, também é a área dele. E também quero agradecer a disponibilidade dele para tudo. Obrigado por me deixares partilhar estes momentos contigo. Que é Ulisses, é aquilo que eu chamo que é o depressa e bem. É o homem que faz tudo depressa e bem. Só para separar. Exato. Isso aí já não se pode garantir. O design também é uma das competências que o técnico de marketing digital também tem que dominar. O Carlos é designer. Essa é uma boa questão. Há dificuldade por parte das organizações em contratar alguém para gerir as suas redes, os seus social media. Vai ter que ser aquela pessoa também que vai ter que desenvolver. Se reunir essas competências facilita imenso, é verdade. Também as empresas acabam por pedir quase super-heróis hoje em dia, que tenham competências em muitas áreas. O normal até agora há realmente o designer, que tem competência de design, e há o gestor de marca. Mas a verdade é isso que está a dizer, é as empresas procuram pessoas que tiverem, não precisam ser, se calhar, super designers, mas terem competências que consigam fazer tudo, empresas pequenas que não têm capacidade de pagar a duas pessoas, podem fazer isso, portanto. Tem que ser coaching, tem que ser. Ou seja, Sim, é muito difícil isso acontecer. Alguém que reúne competências em todas as áreas, ser bom, muito difícil. O ideal é reunir profissionais com cada competência, não é que seja subcontratar. Mas nem todas as empresas têm essa possibilidade, é a realidade. Portanto, vai ter que escolher entre ter qualidade e pagar mais, ou alguém que faça mediano em tudo, ou faça bom em tudo, mas aí já será cara essa pessoa, certamente. E rara, sim. Normalmente não estão disponíveis. Estão a trabalhar, sim, é verdade. E rara. Já tem que ter um percurso grande. Existe um percurso, é verdade.